bora lá investigar um pouco essa cidade e vamos ver o que acontece. Começando aqui a investigar o lugar, né? Já achei um cadeado aqui. E, meu, inexplicavelmente o monstro já queria que eu achasse a chave, né? Pra poder abrir o cadeado e procurar as ferramentas. Caramba, mano, aí sim, velho. Encontrei algum pé de cabra aqui pra me ajudar. Espero que o monstro não apareça por agora. Vamos aqui já abrir a porta também. Tô tendo um pouquinho de dificuldade aqui pra descobrir onde acessar o inventário. Achei. Agora bora abrir essa porta aqui e ver o que tem lá dentro. Acabei encontrando aqui umas ferramentas, umas engrenagens. E o que parece é que eu preciso pegar umas três engrenagens e colocar nesse lugar aqui. Então, bora lá procurar a próxima. Já achei mais uma já. E bora explorar o lugar, né? Aqui a gente achar todas. Já achei um novo lugarzinho aqui já. Vou acabar subindo. Talvez a outra peça esteja lá em cima. Espero não encontrar um monstro por aqui, né? Espero, né? Mas provavelmente tá na cara aqui. Quando eu abrir aquela porta, o monstro vai estar lá fora me esperando. Certeza, mano. Certeza. Mas bora aí, já subir pra cima, explorar um pouquinho. Né? Vou subir ali do outro lado também, ver se eu consigo. Acabei de encontrar outra peça aqui, a última peça que faltava. Agora, bora voltar lá, colocar as engrenagens no lugar, né? Pelo jeito aqui, eu deixei tudo bagunçado. Agora, arrumar, abrir a porta, esperar que o monstro não mate a gente, né? Pronto, já abri a porta. Eita porra. Caramba, mentira, velho. Eu sabia disso, mano. Sabia que esse cara ia estar aqui. Tava mais na cara já.